As equipes que ainda não procuraram a organização do evento para acertar as inscrições, por favor, procurar a Rosa ou o Anderson P. As equipes que ainda não efetuaram o pagamento das inscrições. Agora é hora daquela baixa.
agora, vamos devolver agora. Isso! Boa! Vencedor do combate por decisão dividida é o atleta do corner azul, Elton Silva. Medalha. Próxima luta, Gabriel de Almeida e Arthur. Pedimos os atletas. É muito Vita. Um abraço pra galera de Brasil. Vitória na guerra. Chamamos o atleta.